tentando focar aqui, ó, nessa criatura. Essa é uma... Tô tentando, mas a câmera não me ajuda. Tem que ter paciência, né? Aí, quase deu. Deixa ela apurar, Vou tentar mais próximo, né? Aí, mano. Foi o pior. Não, meu foco é aqui, ó. Aí, ó. Você é linda demais, né, gente? É muito lindo esse animal, cara. Aí, ó. Sensacional. Aqui na temporada da chuva, né? Esse papo dela aqui, essa parte mais como se fosse um, sei lá, alguma coisa de respiração, que eu não sei chamar essa papada dela. Ela fica cantando, chamando chuva. Assim é o ditado do pessoal sertanejo, do pessoal do interior, sabe? E quando elas estão cantando bastante, estão chamando chuva. E é verídico, né? Tudo isso é a natureza que nos dá presente. É muito lindo, né? Deixar que ela desfrute aqui um pouco, porque ela tá aperreada aqui, ó. Faz tempo que tô com ela. Tchau, viu? Vai-se embora. Fui. Obrigado.